Meu filho, a única preocupação da sua mãe são essas pessoas que você namora. A mais linda da mãe. Essa porra! É sério, olha só. Eu apresentei um projeto de um programa lá no Canal Brasil, um programa incrível, bacana, eles gostaram, vão me chamar pra conversar, tô esperando o telefonema. Eu tô sentindo que dessa vez é um negócio que vai, é um projeto que vai dar certo. Só uma mulher que te arruma problema, cara. Essa mulher é maneira, cara. Ele conheceu também. Pô, minha mãe gostosa, fica com ela. Eu vou ficar com ela, vai destruir tua vida, com certeza, cara. Minha vida, cara. A mulher é maneiríssima. Maneira, maneira. Ô, Fernando, tu acha que uma mulher daquela linda, maravilhosa, daquele tamanho, vai querer alguma coisa com você? Ah, não ferra, cara. Fernando, tu não sabe chegar em mulher. Olha pra você e olha pra ela, cara. Ferra, cara. É, tá me sacaneando. Fica quieto aí, primo. Agora, olha só, tenho que falar um negócio sério com vocês, cara. Vocês não conhecem os caras aí que emprestam dinheiro? Eu tô precisando muito de um dinheiro emprestado aí. Será que dá pra me apresentar esses caras? Vamos fazer isso. Cada um tira uma. Tirei o casaco, você tira a calça. Tá. Tira a calça, vai. Tira logo essa calça. Deita aqui. Tira essa calça aí. Tira essa calça. Tira logo. Tira logo, porra. Aqui. Dá a calça aqui pra você não botar mais. Você não botar mais essa calça, hein? Vem aqui. Toma. Deita aí, deita aí. Abre essa blusa. Abre essa blusa. Você gosta assim? Gosta de ser mandado? Abre essa blusa. Caralho. Porra, bicho. O que foi? Cara, dá um negócio aqui, uma pontada estranha. Você quer que eu pegue mal? Senta aqui direito, senta aqui direito. Cara. Ele tá apertando, sabe quando dá um... Deixa que eu pego logo, pego logo. É bom até pra eu ficar em pé, sair um pouco aqui do quarto. Respirar um pouquinho. A cozinha é a primeira direita, viu? Você me espera aí. Espera, vai lá. Deixa aqui. Telefona pro 512 pra mim, por favor.